Uma conferência em Varsóvia, capital da Polônia, reuniu diversos doadores nesta quinta-feira para recolher fundos para a Ucrânia. De acordo com o primeiro-ministro polonês Mateusz Morawiecki, foram arrecadados mais de 6 bilhões de euros, o equivalente a mais de 31 bilhões de reais. O evento, organizado por Polônia e Suécia, contou ainda com a participação da União Europeia e de autoridades ucranianas. Hoje nos reunimos com um propósito muito claro apoiar o bravo povo da Ucrânia. Os ucranianos que lutam contra o agressor defendem sua liberdade e nós os defendemos. Estamos agora na décima semana da brutal invasão russa. Dez semanas durante as quais os soldados de Putin cometeram atrocidades que o mundo não pode e não esquecerá. The goal is not just to o objetivo não é apenas reconstruir o que foi destruído, mas construir um Estado europeu verde e moderno. Identificamos dez setores chaves para a recuperação futura e é fundamental a adesão à União Europeia. É também o desenvolvimento do complexo industrial militar, a independência energética, o apoio regulatório para o processamento e modernização climática. Horas antes do evento, o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky lançou uma plataforma de financiamento online para ajudar Kiev a ganhar a guerra contra a Rússia e reconstruir as infraestruturas do país.